Eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante, ainda mais que, olha, faltam pouquíssimos episódios pra acabar o XY, mano. Se vocês quiserem o final, mano, amanhã, ó, se você pegar muito like hoje, o final vai ser amanhã, velho. Então eu quero ver todo mundo deixando like pro final ser amanhã num episódio de mais de meia hora, velho. Então vamos compartilhar, deixar o like, se vídeo que chegar a 10 mil likes, até o próximo vídeo, mano. Amanhã vamos ter, demorou, galera? Então eu conto com todo mundo aí embaixo. Valeu, falou e tchau! Ai, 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 tá chegando o dia da batalha. Falta 2 dias só. Ai, tá, mas o que, que eu vou fazer enquanto esses 2 dias não passam? Ai, deixa eu acordar o Mewtwo. Vai, Mewtwo, acorda, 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 acorda. Tudo calma, bem? Calma, eu não tava dormindo, eu sempre tô treinando, você sabe disso. Ah, então você não tava dormindo? Não. Ai, que droga. Tá, eu tô entediado, Mewtwo. Falta 2 dias pra grande batalha e não tem nada que eu possa fazer. Ai, você não tem alguma coisa pra treinar, alguma coisa do tipo? A gente já treinou você, a gente já treinou a Mega Mewtwo, o Mewtwo da Bonnie. Não tem mais nada que a gente pode fazer. Ai, que não tem alguém que você queira encontrar, alguém que possa ajudar a gente. Olha, eu queria encontrar mesmo, era o meu irmãozinho, né, mas, né, infelizmente. Verdade. Mas eu tenho uma coisa pra você, meu tio, é um presente. O quê? Ah, isso daqui eu consegui há muito tempo atrás com o meu pai. Isso é meio que um ataque, você vai aprender, tipo, num instante, um ataque novo. Ele vai me deixar mais forte? Digamos que sim, esse ataque, meu tio, é um ataque do tipo fantasma. Mas eu posso fazer isso? Pode, meu tio, pode, pode. Eu sabia que eu devia ter guardado isso há muito tempo atrás. É um ataque chamado Shadow Ball. Você vai conseguir soltar meio que uma bola de escuridão, alguma coisa assim. Nossa, então eu vou ficar mais forte. E lembrando, esse ataque ele é super, super, super efetivo no outro Mewtwo. E ele não vai saber que a gente tem. Verdade, é verdade. Ainda bem que eu bloqueei ele. Ai, que... Meu Deus do céu, como que eu vim parar aqui? Misericórdia. Você viu o que aconteceu comigo agora? Eu acho que foi o... Acho que foi... Nossa. Ai. Eu acho que é o nível do meu poder. Eu também tô achando, viu? Meu Deus, eu não tô conseguindo pôr em você. Ai. Ô, meu tio, você não tá conseguindo aprender ele nesse ataque, não. Ai, que estranho. Ué. Eu não tô entendendo isso. Tá, no dia da batalha a gente coloca, mas será que você tá no seu nível máximo de poder? Não sei, talvez é isso. Talvez eu já tô no nível máximo e não consigo mais aprender coisas. Não, mas era pra você aprender. Não, isso tá muito... Mas eu sei, meu poder é ilimitado, eu acho, porque o outro Mewtwo ainda continua subindo o poder dele. Tá, eu vou ver isso, vou estudar isso, era pra dar certo. Mas eu acho que é do seu poder, não sei. Tá, esses 2 dias eu já tenho uma coisa pra fazer, então é isso. Tá, outra coisa, Mewtwo. Eu tenho que te pedir um favor. O quê? Como que eu vou te falar? Aqui no mundo, a gente tem tipo ginásio, sabe? Igual a Bonelli de um ginásio. Aham. Então, quando você completa... Aquele que foi destruído, né? Sim, sim. Quando você completa 8 insígnias... Você pode se inscrever na Liga Pokémon. Que é uma Liga Pokémon? Ah, é uma liga onde os treinadores, tipo, eles vê quem é o mais forte, sabe? Quem é o melhor treinador. É meio que pra treinar também. Sim, sim, eles, tipo, é muito legal. Meu pai, ele nunca ganhou uma Liga Pokémon. Ah, entendi, então. Ai, ele só chegou nas finais e tudo mais, mas meu pai, ele ia sempre muito bem. E antes de tudo isso acontecer, eu tava com 7 insígnias e falta uma insígnia só. Ah, entendi. Então, você quer me ajuda pra isso? É, na verdade, eu falei com a filha da Olímpia, que é uma treinadora de tipo psico, e ela topou, eu contei pra ela o que tá acontecendo, ela topou fazer uma batalha contra você e todos os pokémons tipo psíquico dela. Nossa, então... Você vai ficar forte então, contra o seu tipo, Mewtwo, porque o outro Mewtwo é psíquico também, o que você acha? Vamos, vamos. Ah, vamos, então vai ser um treinamento muito bom. E eu acho que a gente vai conseguir ganhar dele, daquele Mewtwo lá. Ah, ela tá ali já, ali. Ai, meu Deus. Já que o ginásio dela foi destruído, Mewtwo, pega um pouquinho de leve com ela, tá bom?
Tá bom, então. Tá, eu vou ali antes só de realar aqui num negocinho. Será que você consegue ganhar do time inteiro dela, Mewtwo? Eu acho que sim. Eu acho que minha força já dá conta do time inteiro dela. Lembrando que ela é do mesmo tipo que você, hein? Cuidado, ela é do tipo psíquico. Eu sei, mas... Eu sou o segundo Mewtwo mais forte por enquanto. Por que o segundo? Você sabe que a gente tem que unir forças pra derrotar aquele Mewtwo de lá, né? Ai, Mewtwo, não tô gostando dessa conversa aí, não. Vai, vamos lá, ó. Vamos lá. Vai, Mewtwo. Olha, vai ser difícil. Nossa. Vai ser complicado, vai ser complicado. É que eu consigo. Ó, esse Pokémon dela, não deixa você usar o mesmo ataque de novo. Ó lá, boa. Primeiro já foi. Boa, Mewtwo. Muito bom. Tá, você não vai poder usar mais o mesmo ataque. Nossa, meu Deus. Agora é um Alakazam, meu Deus, é um Alakazam. Um Alakazam. Meu Deus do céu. Ixi. Você tá muito forte, meu tio. Você tá conseguindo derrotar todos em um único golpe. Olha isso. Isso. Agora eu vou derrotar esse. E acabou. A gente conseguiu. Conseguimos. Ganhar então pouco tempo. Aê, conseguimos. Meu tio, você conseguiu. Você está feliz? Você conseguiu derrotar Pokémon do tipo psíquico em um único hit. Você tem noção do que você acabou de fazer? Você sabe que se eu tô forte desse jeito, imagina, né? Aquele cara. Não, não, você tá mais forte que ele, Mewtwo. Eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza que você tá mais forte que ele. Tá bom, então. Tá bom. Tá, agora que a gente... Eu tenho que estudar esse negócio do seu ataque. Tá, eu vou estudar. E sei lá o que você vai ficar fazendo. Eu vou estudar esse ataque, que eu preciso colocar esse ataque em você. Se a gente conseguir esse ataque, talvez temos uma chance maior de derrotar ele. Sim, mas vamos lá, eu vou estudar esse... Vê se ele não faz merda. Uhum. Ou fica namorando a Mewtwo da Bonnie. Não, para, para. Tá, eu vou lá, já volto. Mewtwo, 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 Mewtwo. Olha quem voltou, olha quem voltou. Ele tá bem fraquinho, mas olha quem voltou. Greninja, tudo bem? Greninja? Ah, amigo, fala bem, com ele. Então. Eu consigo falar com ele. Por que eu não tô conseguindo falar com ele? Ele tá falando comigo mentalmente. Mas eu não consigo falar com ele. Eu sempre consegui entender o que ele queria dizer pra mim. Calma, calma. Ele tá falando comigo. O que, que ele tá falando? Ele tá falando que... Ele tá não tá mais tão preocupado como antes. E que os pokémons do seu pai... eles estão... Estão tudo ciente que está acontecendo e estão vindo ajudar a gente. Eles saíram do controle do Mewtwo? Sim. O Greninja conseguiu fazer isso? Sim. Meu... Você está vendo? Tudo tá indo a nosso favor por enquanto, Mewtwo? Meu... Agora eu estou muito, muito, muito aliviado com isso. Eu tenho uma ideia, Mewtwo. Okay. Já que o meu Greninja conseguiu fazer isso, porque ele é meio que um ninja, sabe? Ele consegue fazer as coisas muito rápido. Ele meio que conseguiu se infiltrar e tirar ele de lá. Eu acho melhor a gente dar aquelas Hurricanes pra ele. O que você acha? Muito bom. Dar as Hurricanes pra ele ficar poderoso. Meu, imagina você e o Greninja. Porque sabe que o Greninja foi meu primeiro Pokémon, né? Sim, sim. Greninja! Olha o que eu consegui. Olha o que eu consegui também. Olha isso. Olha isso, ele tá muito feliz. Tava em cima. Ele não tá me ouvindo, né? Cara, que ele tá te ouvindo, só que ele não consegue se comunicar com você. Ah, mas eu consegui me comunicar com ele. Vai, eu vou dar as Hurricanes pra ele então. Ai, meu Deus, eu nem acredito nisso. Ele vai ficar muito forte. Ai, eu queria que ele estivesse falando comigo. Ele tá ficando feliz, vai. Eu queria que ele estivesse falando comigo sobre a nossa última insígnia. Ele tá comigo desde sempre. Eu sei, mas ele não é um Pokémon que sabe falar, ele é um Pokémon diferente. Mas eu sempre consegui falar com ele, me entender com ele. Parece que o Mewtwo meio que cortou meu laço com ele, não sei. Mas tá, eu acho que ele tá me entendendo. Eu acho que ele consegue. Calma! Ele te entende, ele tá ouvindo tudo que você fala, só que ele... Sei lá, parece que não consegue, você não consegue entender ele. Ai, que droga. Espero que depois que a gente derrote esse Mewtwo, ele volte a ser o que ele era antes. Ai, tá. Mas eu fiquei muito aliviado. O Pikachu do meu pai tá bem. Todos os pokémons do meu pai tão bem. O Charizard, todo mundo. Você tem noção como que isso vai ser importante na nossa batalha? Vai. Então, o Mewtwo do mal,
ele só vai conseguir ir com os clones dele. Nenhum Pokémon verdadeiro vai ir com ele, ninguém tá do lado dele, você tá vendo? Uhum. Só que tem um porém, ele tem um exército de clones dele. Então, mas o exército de clones deles não é o verdadeiro o Mewtwo. Eu ouvi falar que tem algumas pessoas que estão sendo controladas pela mente dele também, que estão trabalhando com ele, que são cientistas, esse tipo de gente, sabe? Será que foram os mesmos cientistas que fizeram ele? Talvez é isso mesmo, ele foi atrás dos cientistas que fizeram ele. Não, ele não seria tão... ele não seria capaz de fazer isso. Por que você acha que ele conseguiu fazer esses clones? Ai, isso é verdade. Eu... ai, meu Deus... esses cientistas são muito perigosos. Tá, consegui colocar! Consegui colocar o ataque em você, Mewtwo! Ai, muito bem! Meu Deus! Você tem noção do que a gente acabou de fazer? Agora podemos derrotar o Mewtwo! Você acaba de aprender um ataque que vai ser a nossa arma secreta contra o Mewtwo. Ai, meu Deus! Você tá dando tudo certo pra nós, Mewtwo! Aleluia! Vamos salvar o meu pai e salvar todo mundo que a gente ama. Vamos lá. Agora ele vai perder.